Divertida, foi uma honra ter trabalhado com você nesse projeto. Nós temos aqui um material incrível nas mãos, que assim que for lançado, o povo brasileiro, o mundo, vai cair para trás com tamanha ousadia, talento, versatilidade, que só um artista do seu nível poderia apresentar. Foi uma honra, eu tô muito feliz. E espero que as pessoas gostem do que a gente fez aqui nesses últimos meses no meu estúdio. E é isso aí. Desejo todo o sucesso do mundo para você, minha querida.